Deus, serei suscito, não tenho a ver com os irmãos que ainda quero relaxar bem nesta noite. Glória a Deus. Convido a igreja para se pôr de pé para nós lermos uma palavra nesta noite. Salmo de número 46. Sim, Jesus querido. Salmo de número 46. Aleluia. Glória a Deus. Eita, Deus grande na terra. Aleluia. Eu creio. Glória. Aleluia. Jesus está aqui. Aleluia. Aleluia. Glória a Jeová. Versículo de número 1 do Salmo 46. Glória a Deus. E o versículo 5 e o 9. Quero deixar como leitura nesta noite. Que diz assim o versículo 1. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Versículo de número 5. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus ajudará ao romper da manhã. Versículo de número 9. Ele faz cessar a guerra até o fim da terra. Quebra o arco e corta a lança. Queima os carros no fogo. Glória aos povos. Amém. Pode sentar. Aleluia. Aleluia a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Queridos irmãos, eu confesso que eu falei com o pastor que eu não queria falar. Eu disse aí, pastor, deixa que eu prego um momento. Glória a Jesus. E ele perguntou se a irmã da minha esposa pregava. Amém. Glória a Deus. Mas nós estamos aqui, irmãos, nesta noite para adorar. Para adorar a este Deus que é lindo, este Deus poderoso. Glória a Deus. Este Deus que tem poder em fazer, em abrir o mar vermelho, em abrir o Jordão. Glória a Deus. Este Jesus que andou e ainda anda por cima das águas. Amém, irmãos? Quantos acreditam nesta noite que ele ainda está por cima das águas? Ele está andando por cima das águas nesta noite. Glória a Deus. Aleluia. E nos vê aqui nesta noite como grande, poderoso, eterno, fiel para mim e para você. E faz maravilha na tua vida. Amém, irmãos? Glória a Deus. Quando nós lemos este salmo nesta noite, Salmo 46 e 3 versículos, olhamos nesta noite que Ele é Deus que faz maravilha. Glória a Deus. Amém? Ele é Deus que faz maravilha. Glória a Jesus. O versículo 5, ele está dizendo que ele está no meio da situação da tua vida. Ele está no meio daquele problema que está existindo na tua vida. E nesta noite, ele está dizendo, eu tenho o poder de resolver aquele problema que está lá. A Bíblia diz que ele faz, é porque ele faz mesmo. Eu creio, glória a Deus. Ele faz. Glória a Deus. Ele faz cessar a guerra. Glória a Deus. Aleluia. Ele quebra o arco e corta a lança. Glória a Deus. Por causa de você. Aleluia. Tudo isso é por você.
Ele está dizendo, ei, eu faço. Eu quebro o arco e corto a lança. E ainda queima os carros. Que está lá. A tempestade que tem se levantado contra você, contra a sua vida, contra a sua família, ele dizendo, eu acalmo. Determino sobre a tua vida. Assim a vitória. Aleluia. Aleluia. E tem mais uma coisa, abre aquilo que está fechado. Aquilo que o adversário tem bloqueado, para não chegar nas suas mãos. Ele está dizendo nesta noite, eu estou quebrando. Passando, glória a Deus nesta noite, e você vai levantar a bandeira da vitória. O senhor não sabe, pastor, não, vamos ver. Mas há um nesta noite que o nome dele se chama Jesus. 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 Nome. Jesus. Que os demônios que obedecem. Jesus. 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 Que anda por cima das águas. Por cima das águas. O sucesso sou eu na tua vida. Aleluia. O sucesso sou eu na tua vida. Aleluia. Glória a Deus. Alguém se levantou. Alguém rasgou. Alguém disse, não faz mais, não vai mais. Mas Jesus está dizendo, a última palavra é a minha. Eu estou chegando. Eu estou chegando. Eu estou chegando. Jesus está chegando. Ah, ele está chegando. Chegando, escuta uma coisa, Jesus nesta noite está dizendo, eu estou indo em contra você nesta noite. Você disse, você disse,
que não ia mais pregar, que não ia mais louvar. Foi. Você disse. Você abriu a sua boca e disse: eu não prego mais. Eu não estou aqui contando história de carochinha, nem historinha, não. E nem fazendo palhaçada, não. Eu estou aqui nesta noite como um filho do Senhor, servo do Senhor. Glória a Deus. E abrindo a minha boca nesta noite, profetizando para a sua vida. Deus me chamou para abençoar a sua noiva, a sua igreja. E nesta noite eu estou abrindo a minha boca e dizendo a você: aleluia. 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 Toda a ferramenta que prepararam contra a tua vida, nesta noite caiu por terra. Eu queria que você ficasse em pé nesta noite. Cadê o teu pé direito? O teu pé direito. É o teu pé direito, querido. O teu pé direito. Aleluia. É o teu pé direito. Aleluia. Aleluia. Cuidado para você. Vou fazer aqui uma coisa nesta noite. Aleluia. Cuidado para você não bater no seu irmão. Mas eu queria que você levasse a sua perna assim. Ó. Leva a sua perna assim. Sabe a quem você está mostrando esse pé direito? A Satanás nesta noite. Glória a Deus. Você vai pegar assim com a sua mão direita. Ei, pega com a tua mão direita agora aquele problema. Pega o problema agora. Joga debaixo do teu pé direito. Joga debaixo do teu pé direito. Agora pisa nesta noite. Pisa com Deus. Pisa com Deus. Nesta noite. Olha isso sendo quebrado. Deus está quebrando agora. Ele está dizendo: estou quebrando. Estou quebrando. Estou quebrando. Recebe a glória de Deus aí. Vamos. Noite, no nome do Senhor Jesus Cristo, glória a Deus. Ele é Deus, Ele é Deus, Ele é Deus. Pega aí, gente. Glória a Deus. Amém. Glória a Deus. Ele é Deus, Ele é Deus, Ele é Deus. Nós vamos agora estar aqui orando pelos irmãos.